E aí, tudo certo? Puxeta na área para mais um Puxeta aí. Esse quadro rápido e sucinto. 30 segundos para cada um de nós defender a opinião sobre um assunto polêmico. O nosso Francisco Gilbert voltou de férias essa semana e botou uma pimentinha no nosso grupo do WhatsApp. E agora ele vai explicar para vocês o que a gente vai falar hoje aqui nesse Puxeta aí. Manda, Chico. Eu não botei pimenta nenhuma, eu só coloquei lá no grupo exatamente o que Pep Guardiola, o melhor treinador do planeta, disse sobre Sérgio Kun Agüero. Ele, em forma, é como era Romário. E aí, cara, eu coloquei isso lá no grupo e o Jonathan já começou a espinafrar, como se fosse eu que tivesse feito essa comparação, sendo que foi só o Guardiola, cara. E aí eu Me falei assim, interessa. Calado, ele é vamos um fazer um poeta desse puxeta jeito, aí, então. Romário ou Agüero, quem você escolhe? Na verdade não era quem você escolhe não, era tipo se dava para comparar. Agora vai ser difícil defender o Agüero aqui, mas eu vou tentar. Vai começar Vai, o vamos Jonathan, dar as porque risadas. teve treta no WhatsApp, você vai ter que se defender, John, não tem jeito. Eu não vou me defender, eu vou defender o futebol. Se é pro Guardiola falar isso, calado ele é um poeta, honestamente. Porque Que é isso, cara? o Agüero, ele tem história na Premier League, beleza, Premier League de prestígio, tal, uma grande liga. Mas o Romário, ele tem história dentre os maiores craques da geração dele, coisa que o Agüero não tem. O Agüero não jogou bem Champions League nunca na vida dele. O Agüero não era titular da Argentina na Copa do Mundo, nas duas ou três que ele disputou. Então o Agüero não é relevante, desculpa, é Romário. Romário. E o Guardiola, fala menos e treina mais, tá? Por favor. Cara, ô Jonathan, eu entendo que você fique nervoso com a comparação, mas eu acho que ela é sim bem-vinda. Eu acho que existe discussão aí sim. Por exemplo, em termos de carreira, no melhor nível do futebol mundial, eu acho que o Agüero fez mais do que o Romário. O Romário Acha lá a desistiu da bola de ouro carreira dele, dele. então. Não, cara, mas é aquela coisa: a gente aqui adora a Copa do Mundo, o Romário, a gente transforma nossos jogadores em herói. E não é isso, cara. O Romário desistiu de jogar na Europa para vir aqui jogar pelo Flamengo, disputar a artilharia do 30 Carioca com o segundos. Túlio. Então, acho que assim, quem você escolheria? É óbvio que eu escolheria o Romário, mas é uma comparação plausível, gente. É uma comparação plausível. Senão, o Guardiola não faria, né? Se ele falou, tá falado, bicho. Quem sou eu para discordar do Guardiola, achar um absurdo? Pô, jogou com o Romário, inclusive. Você pode discordar sim, porque ele tava cuidando do jogador dele, Chico. Tá? Eu sou 100% Jonatas. Se o Agüero em forma e o Romário em forma, cara, ele não chega, ele não bate nem 60% do que o Romário foi na vida. Você pega o Romário no PSV, é um absurdo. É um absurdo. O Romário na Copa de 94, você pega as Copas do Agüero. Não Não, existe não. comparação. O Agüero Não. é um ótimo jogador que Se foi é que você ídolo vai dele com no clube, tem uma puxeta carreira isso aí. bonita. Mas não tem comparação em forma no auge. O Romário é craque. O Agüero é um ótimo jogador. Chicão, deu ruim pra tu, meu parceiro. Não tem jeito, cara. Eu sempre falo aqui, eu gosto de jogadores que são personagens. E além de ser um dos maiores personagens da história do futebol, o Romário é um craque de bola. Deus olhou pro Romário e falou: esse é o cara. E não aconteceu isso com o Agüero. Eu Vocês adoro o são Agüero de muito paixão, pachecos. mas Vocês são não tem como, cara. pachecos. Você tá louco? Se eu tivesse nascido na Líbia, eu ia falar que o Romário é melhor, cara. Não tem jeito. Não tem Cara, jeito. I'm nem a sorry. família, nem a família do Agüero concorda que ele tá no mesmo nível que o Romário, cara. Vocês estão Não é fazendo isso. exatamente o que o Jonathan fez no grupo. Vocês estão deturpando a discussão, cara. O negócio é Não, se mas eu dá acho que para não existe comparar um comparação, com o irmão. outro. De verdade. Pode ter Não, mas sido não o tem Guardiola aqui mesmo, comparação. mas. É claro que Tem? tem, gente. Claro que tem. Cara, Não tem se comparação. for O só Romário é pelo que o melhor. Agüero fez, se for só pelo que o Agüero fez, o Agüero só jogou na Inglaterra, honestamente. Ele só jogou na Inglaterra. E no Então, se Atlético de for só Madrid? pelo que ele fez, o Não Alan jogou Shearer é lá. maior que o Agüero. O Alan Shearer tá no Pô, tamanho já não do, vem tá com no essa tamanho do comparação Romário? nada a Então tá. ver, Então Jonathan. desculpa. Então desculpa. Quem é o maior artilheiro da história da Guardiola. Premier O League? John também dá umas voadas, né, Se Guardiola, falou, tá falado pra mim, cara. Quem sou eu pra falar que não tem Nada. comparação? Ele Sabe com comparou, quem? cara. Pra mim, Sabe com quem você desculpa. pode comparar o Agüero? Faz uma comparação, eu faço outra, Dimas. Fala você primeiro. É Luis Suárez. É esse Hernan nível. São Crespo, grandes como jogadores. atacante. Mas, cara, é o Crespo, Agora, cara. Romário, Romário, é melhor. Ronaldo, é Messi.
Cara, é um nível diferente, cara. É um nível diferente. Não tem comparação. Vale um puxeta aí um dia aí que você propôs aí. Soares ou Agüero, Soares mas muito, cara, frente. Mas ó, mas muito. De novo, tá? Eu muito, escolheria o muito Romário. Mesmo. Mas de novo, vocês não acham que, por exemplo, o Guardiola jogou com o Romário, hein? Ou seja, dividiu o treino. Ele sabe que. Você não acha que pelo cara ter voltado pro Brasil com 28 anos. Talvez a percepção do europeu a respeito do Romário seja de um jogador menor do que a gente tem? É isso. Mas a percepção tá errada. Boa análise. Mas é uma percepção errada. O cara aqui não é herói lá, ele não é herói de ninguém. Faz todo sentido. Mas assim, os gringos também adoram a Copa do Mundo e levam muito em consideração heróis de Copas. O cara ganhou 94 nas costas, não sozinho, mas pô, 50% foi o Romário. Esse também é outra balela, esse negócio levou nas costas. Se o Agüero tivesse duas Champions ali, sendo protagonista, sendo artilheiro, eu dava pelo menos uma moral ali, pô, dá pra igualar, dá pra comparar e tudo mais. Mas o Agüero não tem carreira internacional, cara. Ele só jogou na Inglaterra. Ele só jogou nem Copa América. Contra a Bolívia, Colômbia, aqui em Peru. Eu vou ter que mutar vocês três, porque vocês esqueceram que o Puxa tá aí. São 30 segundos pra cada um, tá todo mundo falando meia hora aí, e a gente não vai chegar no consenso. Sabe aqui quem vai chegar grupo, no consenso? O Jonatas falou quem tá assistindo aqui vai comentar no YouTube a sua opinião e a gente vai ver quem fica na frente, certo? Mandem sugestões do Puxeta aí para as próximas semanas. Muito obrigado pela sua audiência. Se inscreve no canal da ESPN Brasil e até a próxima.